Oi, gente, sejam bem-vindas de volta ao meu canal. Seja bem-vinda para mim também, porque eu tô voltando depois de acho que 4 meses sem postar. Hoje eu quero contar para vocês o que que aconteceu com as minhas compras da Shein, que eu fui sim taxada também, igual um monte de gente tá sendo. E eu vou contar tudo o que eu fiz para poder resolver esse problema. Vou contar como que eu fiz para receber todo o meu dinheiro de volta e como que eu comprei de novo também e não fui mais taxada. Mas antes, eu quero contar para vocês, de repente você já viu algum outro vídeo meu aqui, eu quero contar rapidinho por que que eu fiquei fora, por que que eu voltei e como que vai ser a partir de agora. Então, o último vídeo que eu postei aqui foi um tour pelo meu closet. Vou até deixar aqui embaixo no box de informação todos os links de todos os vídeos que eu for falando aqui para vocês poderem conferir depois também. Esse foi o último vídeo que eu fiz aqui. E nesse vídeo eu contei que eu não sou uma pessoa muito que compra muitas coisas, que fica comprando roupa toda hora, então não é sempre que eu vou ter esse tipo de conteúdo para trazer aqui para vocês, porque eu não compro tanto assim. E eu contei lá também que eu tô reformando meu guarda-roupa. Então, ainda que eu não compre muitas coisas nesse momento, eu tô comprando um pouquinho mais porque eu tô renovando meu guarda-roupa, tô renovando meu estilo. Tô me entendendo assim, cada dia um pouquinho mais, sabe? Entendendo um pouquinho mais sobre como eu gosto de me vestir, sobre o tipo de roupa que combina com a minha personalidade, que tem a ver comigo. Então, nesse momento, eu tô fazendo mais pesquisa sobre look, sobre estilo, sobre tudo isso. E também comprando um pouco mais, porque eu preciso montar de novo meu guarda-roupa. Já tirei um monte de coisa, já dei um monte de coisa embora. Ainda eu tava revendo alguns vídeos aqui que eu postei de compras e eu vi que tem muita coisa que eu já hoje já não combina mais comigo. E faz tão pouco tempo, né? Faz o quê? 5, 6 meses que eu postei. E tem muitas coisas que já não combinam mais comigo e que eu vou acabar atualizando também. Então, primeiro lugar, eu parei de postar por quê? Porque eu vi que os vídeos que vocês estavam gostando mais, que mais tem visualizações aqui, depois você pode dar uma conferida, são exatamente os vídeos de compras, os vídeos de roupas. E eu pensei, bom, eu não vou ficar comprando toda hora, não vou ter roupa para ficar mostrando, e não é o assunto que eu queria deixar mais evidente aqui, não é sobre o que eu mais gostaria de ficar falando. Então, por isso eu acabei parando. Eu falei, ah, eu vou parar porque eu não vou ficar falando sobre roupa, não quero ficar falando sobre isso, nem vou ter o que ficar falando sobre isso sempre, porque eu não vou ficar comprando e eu também não gosto de estimular o consumo. Eu sou muito adepta do consumo consciente, sabe? De comprar somente aquilo que a gente realmente precisa. Então, eu acabei desistindo por isso, porque eu vi que eram os vídeos que mais tinham visualizações, que as pessoas mais gostavam. E por que que eu voltei então, né? Todos os dias eu recebo notificações aqui no meu e-mail de que tem um novo inscrito. Então, todos os dias tinha um inscrito novo, tinha comentário novo. Comentário não todos os dias, mas inscritos todos os dias, quase uma notificação nova. E comentários novos também. E eu vi que as pessoas continuaram assistindo e gostando muito. As visualizações continuaram crescendo nesses vídeos. E meus inscritos também continuaram crescendo. E todos os dias eu via aquilo e eu pensava, nossa, se eu tivesse continuado, eu já ia ter crescido muito mais, né? Eu já ia estar com mais inscritos, eu já ia estar com uma audiência maior, eu ia estar podendo conversar mais com elas. Mas fui deixando. E aí até que eu parei e pensei, falei, gente, por que não, né? Eu vou ter que continuar comprando agora de qualquer forma até eu acabar de reformar meu guarda-roupa. Então, eu ainda tenho algumas compras para fazer. Eu posso dar mais dicas para ela sobre algumas formas de montar os looks do jeito que eu tô gostando de fazer, sabe? Que tem relação com a minha identidade, com o que eu tô querendo transmitir nesse momento, com a fase que eu tô vivendo. Posso dar dicas de como escolher as roupas, de como comprar, de como fazer compra certeira, sabe? Tem várias coisas que eu poderia continuar trazendo, porque de qualquer forma eu vou ter que continuar comprando nesse momento. E vocês estavam gostando, né? Quem estava assistindo estava gostando. Então, pensei, por que não? Por que não parar de pensar todos os dias em como estaria sendo se eu tivesse continuado e voltar a gravar? Foi por isso que eu voltei a gravar, foi por isso que eu senti vontade de voltar. E aqui estou para isso, então. Antes de qualquer coisa, já quero pedir para você, se você acha que esse conteúdo é válido, se você é uma dessas pessoas que continuou vendo os vídeos mesmo enquanto eu tava fora,
Se você gostaria de apoiar o meu trabalho, de me mostrar que sim, é legal, continua, vou pedir para você deixar o seu like aqui para eu saber que você gosta, primeiramente, desse tipo de conteúdo, que você apoia o meu trabalho e que você acha que eu devo continuar. Deixa o seu like, se inscreve também para me ajudar, para me motivar, para eu poder continuar aqui com vocês. E deixa aqui nos comentários também dica, sugestão de vídeo, o que você acha sobre esse assunto, se você já passou por isso também, o que você fez, se deu certo, se não deu. Enfim, deixa nos comentários o que você sentiu no seu coração pra gente poder conversar por aqui, tá bom? Sobre as taxas, então. Eu fui taxada em março. Foi bem uma leva de gente que na época eu fui taxada, eu fui pesquisar o que fazer sobre isso. E eu vi que muitas pessoas estavam sendo taxadas. Eu acho que eles pegaram um container assim e taxou tudo que estava lá dentro. Muitas pessoas mesmo foram taxadas e foi quando começou de fato essa onda de taxação. E foi quando começaram a falar que ia começar a taxar todo mundo também e tal. E aí eu encontrei vários vídeos falando sobre isso. E na maioria desses vídeos, na verdade todos os vídeos que eu vi, a instrução era a seguinte. Agora presta atenção que eu vou falar o que me falaram para fazer e o que eu de fato fiz. Então a instrução era a seguinte: você precisava fazer uma solicitação por e-mail para a Shein. Você primeiro tinha que ir lá no site do correio, recusar a entrega do objeto, e aí você precisava tirar print de todas essas etapas para você ir até o e-mail, enviar um e-mail para o pessoal da Shein com as fotos, pedindo a devolução, o reembolso do seu dinheiro, que você estava recusando a entrega porque você foi taxada e a taxa não valia a pena e tal, você estava devolvendo o objeto. Eu fiz tudo isso, fiz esse processo, e eu vou deixar aqui na tela daqui a pouquinho para vocês o processo no site dos Correios e o que eu realmente fiz. Fiz esse processo, então eu entrei no Correio, fiz o que tinha que fazer, enviei um e-mail para eles, mas eu recebi uma resposta por e-mail do suporte da Shein, falando que eles estavam com um erro de sistema e que eles não poderiam resolver isso por lá, me orientando a entrar em contato direto no suporte ao cliente, no serviço de atendimento ao cliente, no aplicativo da Shein ou no site da Shein e pedir a solicitação por lá. Foi isso que eu fiz e foi isso que deu certo pra mim, é o que eu vou mostrar pra vocês agora. Então, primeiro, no site do Correio, como que você vai saber que você foi taxada? Se você faz o acompanhamento pelo site, pelo aplicativo do Correio, embaixo, agora tá aparecendo na tela pra vocês, embaixo do seu objeto ali que tá sendo rastreado, vai estar escrito nas etapas ali do rastreamento, vai estar escrito aguardando o pagamento. Então, nesse momento, você vai saber que você foi taxada. Se você não acompanha pelo site, pelo aplicativo, vai levar alguns dias, você vai receber uma cartinha ou um e-mail falando que você foi taxada. Então, eu oriento que você sempre acompanhe, rastreie pelo aplicativo do Correio, porque assim que acontece, você já consegue ficar sabendo e já tomar uma ação em relação àquilo, senão demora um pouquinho mais para você receber o aviso do correio e aí você perde tempo nesse trâmite todo. Então, embaixo do objeto vai estar ali, aguardando o pagamento, você vai clicar nesse objeto, vai abrir uma outra página, vai ter ali algumas opções para você realizar e vai ter também três risquinhos no canto direito que quando você clica nele, aparece a opção de recusar o objeto. E você precisa tomar muito cuidado nessa etapa, porque se você clicar no botãozinho de gerar o boleto, você não consegue reverter o processo. Se você emitir o boleto, você não consegue fazer esse outro processo de recusar o objeto para pedir o reembolso. Parece que até tem como fazer isso, mas acho que dá um trabalho a mais. Eu não cheguei a pesquisar porque não aconteceu comigo, mas eu vi algumas pessoas falando que tem como reverter o processo, mas aí é um outro trabalho que você vai ter de esperar, parece que vencer. Enfim, não sei, porque não foi o que eu fiz. Clica nos três risquinhos, vai aparecer ali recusar o objeto, você clica nesse botão. No suporte, quando eu entrei no aplicativo, eles não pedem foto de nada, nem tem campo para você mandar foto, nem nada. Mas, por via das dúvidas, vai registrando esse processo, tirando prints e guardando, caso você precise. Eu não precisei. Então, você vai lá recusar o objeto. Passo o seguinte, eu entrei no suporte, no serviço ao cliente da Shein, e agora eu vou deixar aí na tela para vocês de novo. Você vai entrar no serviço ao cliente, que vai abrir um chat, e ele vai dar algumas opções para você, já prontas ali, para você ir clicando, para falar do que você quer tratar ali no chat. Então, vai abrir primeiro o serviço ao cliente, aí vai aparecer o botão devolução e reembolso, você clica nesse botão. Logo embaixo, você coloca uma mensagem explicando por que você quer devolver. Você vai ver aí que a minha tá bem simples, eu tô mostrando o histórico pra vocês.
A minha foi bem simples, eu só falei sobre a taxa, que para mim não compensava, tal, que eu queria devolver e fazer uma nova compra. No mesmo momento, uma atendente já vai, comigo pelo menos, ela já respondeu, ela perguntou como que eu gostaria de receber o dinheiro de volta. Eu pedi para devolver na carteira da Shein mesmo, porque eu ia refazer a compra. Falaram que quando você pede para devolver no cartão demora um pouquinho mais. Mas como eu ia refazer a compra, eu pedi para voltar na carteira da Shein. Logo em seguida, vocês veem aí que a solicitação já foi confirmada. E aí eu fui conferir, eu fiz a solicitação às 9h29 da manhã. Vou deixar para vocês aí na tela o print do e-mail que eu recebi confirmando a devolução às 10h30 da manhã. Você vê que nem precisa esperar o objeto chegar lá de volta. Eles reembolsam assim que você faz o pedido de devolução lá e o pedido de reembolso no aplicativo. É muito rápido, sem burocracia nenhuma e não pede mais nada além disso que eu tô falando pra vocês. E aí eu refiz a compra e ela chegou normalmente. Depois dessa compra que eu fui taxada, eu já comprei de novo mais 12 vezes. Teve coisas pra mim, pra minha mãe também pede pra eu comprar pra ela. Então eu já comprei mais 12 vezes, tô com uma agora em Curitiba que chegou hoje, tô aguardando pra ver se vai ser liberado. E eu não fui taxada mais, não aconteceu de novo. A minha irmã foi taxada mês passado, mas ela fez uma compra bem grande, de mais de R$1.000, acho que foi. E o valor que veio de taxa para ela compensou, porque perto do valor que ela pagou nas compras e o valor da taxa para ela compensava, ela pagou e aí ela recebeu normalmente. Mas se você acha que o valor não compensa, se muitas pessoas estão falando que a taxa está sendo maior do que o valor que ela pagou nas peças, eu não, a minha taxa era acho que 20%, alguma coisa assim, da minha compra, mas mesmo assim para mim não valia a pena, então eu preferi devolver. Só que eu não fui taxada mais, então assim, tem bastante gente ainda falando que está sendo taxada, tá acontecendo ainda com frequência, eu acho que não ficou geral, tipo, todo mundo vai ser taxado, eles devem ter alguma logística que taxa algumas coisas e outras não, e independente da coisa também, porque quando eu fui taxada, os vídeos que eu assisti, eu fui ver os comentários, e tinha gente que havia sido taxado em itens de papelaria, papel, caneta, coisas assim. E eu vi um vídeo de uma pessoa que comprou uma caixa desse tamanho, era um sobretudo da Motif, que é aquela marca premium que tem na Shein, e ela não foi taxada, então não é pelo tamanho, pelo peso, pelo valor, por nada. Eu acho que é aleatório, assim, sabe? Eles precisam taxar uma quantidade por dia e pega o seu na sorte. Acho que é isso, não sei, porque não tem muita lógica quando você vê as coisas que são taxadas. Eu comprei um sobretudo mês passado, grande, e não foi taxado também, então acho que não tem muita regra, assim, é na sorte mesmo. Mas eu oriento que vocês façam isso. Devolvam, peça o reembolso e compra de novo, porque na próxima pode dar certo. O meu, até agora, 12 vezes, deu certo. Não aconteceu de novo. Então é isso, gente. Eu espero que tenha ajudado vocês, que tenha esclarecido como funciona tudo isso, porque às vezes parece que é tão burocrático, né? Que vai dar um trabalhão para fazer o processo todo, mas não é, super simples. E eu acho que compensa muito devolver, pedir o reembolso e comprar de novo. Eles são muito tranquilos em relação a isso. E eles querem que a gente continue comprando lá, né? Então eles facilitam ao máximo. Espero que tenha ajudado, que vocês tenham gostado. Mais uma vez, eu vou te convidar para fazer parte aqui do nosso canal, do nosso espaço de compartilhamento. Peço para você se inscrever, deixar seu like, deixar seu comentário, deixar a sua experiência aqui embaixo também. E voltar para o próximo vídeo, porque eu vou mostrar as piores compras que eu já fiz na Shein. As compras que eu fiz, me arrependi e não faço, não indico de jeito nenhum de novo, certo? Fica comigo então, que semana que vem eu vou mostrar tudo para vocês que eu comprei e que não deu certo, que eu não gostei, bom? Beijo, fica com Deus e até semana que vem.